Olá, eu sou o Edu, esse é o canal Luckfishels, e nesse vídeo aqui eu vou te contar a minha experiência de leitura com a trilogia Tudo pelo Jogo, que é a trilogia do livro Toca das Raposas, que foi originalmente publicado lá fora em 2013. Então, essa história já é bem famosa há bastante tempo, só que ela nunca havia sido publicada no Brasil. A autora da trilogia é a Nora Sakavik, que é um pseudônimo, então a gente não sabe exatamente o nome da autora e não tem muitas informações sobre ela na internet. Eu sempre quis saber por que, que essa trilogia era tão famosa, o que, que tinha de tão interessante nela porque o pessoal gostava tanto, ela tem fãs assim muito calorosos, sabe? E ela tem esse nome All for the Game, tudo pelo jogo, porque a autora criou um esporte especialmente para essa trilogia e tudo nela gira em torno desse esporte que é o X, que é uma mistura de hockey com lacrosse. Só que um dos motivos que eu queria ler também é que essa trilogia ela é vendida como um romance aquiliano. Só que não é bem assim. Antes de eu começar a falar da minha experiência de leitura com essa trilogia sem spoilers, eu já peço para você curtir o vídeo ali embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho e verificar se o Sininho tá ativado na opção Todos, porque se tiver na opção Personalizado, você não vai receber todas as notificações quando tiver vídeo novo. E se você quiser comprar essa trilogia, eu indico o site da Amazon. Se você comprar esses livros por lá ou qualquer item do site, pelos meus links que sempre ficam aqui embaixo na descrição, você contribui com o canal. Vem comigo então saber qual é a da trilogia Tudo pelo Jogo. A primeira coisa que eu quero falar para vocês sobre essa trilogia é que ela é recomendada para maiores de 18 anos. Então essa é uma informação bem importante de falar, falar primeiro de tudo aqui para vocês. Bom, nessa trilogia então a gente tem o X, que foi esse esporte que a autora criou, que é uma mistura como eu falei na intro do vídeo ali de Hockey com Lacrosse. Eu comprei o primeiro livro, o Toca das Raposas, na pré-venda e veio com esse folhetinho aqui que tem as regras do jogo. Aqui tem o campo do X, aí aqui além de falar das regras também fala um pouquinho dos jogadores que tem. Então a gente tem o atacante. A gente tem os meias, os defensores e o goleiro. E é engraçado porque eu nunca liguei muito para esportes, de modo geral. Só que o esporte dessa trilogia, esse X, ele é muito legal. No começo da história, você fica um pouco perdido, porque são muitas informações. E é um pouquinho difícil de você visualizar o que tá acontecendo em quadra e tal. Mas o que vale não são os movimentos que os personagens estão fazendo em jogo ali. E sim, a questão de como tá funcionando aquele jogo, a pontuação, quem fez gol, quem não fez. Então, se você se ater só a isso e não prestar tanta atenção... Você não vai perder nada de importante, assim, quem quiser prestar atenção mais vai entender melhor do jogo, mas não é uma coisa assim extremamente necessária para você entender a história. Na história, então, a gente tem esse jogo e esse jogo foi criado alguns anos atrás, mais ou menos umas duas décadas, e foi criado por uns japoneses, a família Moriyama, e essa família tá metida também com crime. Então, basicamente, o X é como se fosse uma fachada para eles fazerem as movimentações criminosas deles, até mesmo porque existe muito dinheiro envolvido nisso. Então, tem várias organizações ali tanto as organizações do esporte em si, tipo, como se fosse uma FIFA, sabe? Que é a NCA. E vários personagens da história têm alguma ligação com esses criadores do X e com essa família aí de criminosos que pertence à máfia da Yakuza. Mas qual que é a história então, né? No primeiro livro, A Toca das Raposas, a gente vai conhecer o Neil Justin. Ele é um adolescente que está finalizando o ensino médio e ele é indicado pelo professor dele de educação física que envia alguns vídeos para uma universidade chamada Palmetto State. E aí, o treinador dessa universidade junto com alguns jogadores vão até lá para ver o Neil e fazer uma oferta para ele para ele assinar um contrato com essa universidade para jogar x com eles. Só que um dos jogadores dessa universidade da Palmetto State, cujo time são as raposas, por isso a toca das raposas, um desses jogadores, uma dessas raposas, o Neil conhece do passado. Só que o Neil tá diferente de aparência, e porque ele está fugindo. E no começo do livro, no começo da história, a gente não sabe do que, que ele tá fugindo, de quem, o que, que aconteceu. A gente só sabe que ele tá meio sozinho na vida. Mas ao longo da a gente vai descobrindo que tem a ver com essa família aí da acusa e tudo mais só que ele percebe que essa pessoa que ele conhece, um desses jogadores que é o Kevin, não reconhece ele do passado. Então o Neil não tem muita escolha porque ele não tem para onde ir, ele não vai poder continuar morando ali na escola que ele tava morando em uma parte ali da escola dormindo ali porque ele não tinha para onde ir então ele aceita assinar porque a história tem que começar a partir daí e ele começa a estudar então nessa universidade, nessa Palmetto State. E é muito legal que a gente tem aqui uma história que se passa na universidade Cidade, não é uma história de ensino médio. Então, esse livro é mais voltado para um new adult, digamos assim, que é bem focado nessa coisa de esporte, só que o foco mesmo o principal dessa história são os personagens. Eu diria que essa trilogia, tudo pelo jogo, ela se assemelha um pouquinho às histórias da Colin Hoover, porque a gente tem vários personagens aqui que são bem problemáticos, e o treinador das raposas, o Waymack, não sei se é assim que pronuncia o nome dele, ele sempre seleciona talentos ali que sejam um pouco problemáticos mesmo, porque ele acredita. Em dar uma segunda chance para as pessoas que tiveram alguma situação difícil na vida e perigosa. Então, ele basicamente juntou uma equipe de delinquentes. Alguns deles têm alguns problemas com justiça. Então, eles têm que cumprir algumas coisas, no sentido de cumprir algumas coisas civis, assim, também tem que manter notas boas na universidade. Então tem uma série de regrinhas ali. Então, além do treinador do Neil e do Kevin, que é esse garoto que ele já conhecia, a gente tem dois irmãos gêmeos, que são o Andrew e o Aaron. E o Angel, ele tá sempre querendo defender o Kevin, ele é super protegido. Com o Kevin, assim, porque ele não quer que o Kevin vá embora, porque o Kevin era de um outro time, que são os corvos, e esses corvos eles têm uma ligação bem próxima com toda essa máfia, com a questão da Yakuza, porque eles são da família ali dos japoneses que criaram esse jogo. Então a gente tem a Liga ali e os campeonatos dessas universidades, a gente tem as três grandes universidades que são as mais poderosas, digamos assim, porque elas sempre vencem os jogos, vencem os campeonatos, e uma delas são esses corvos. Então além do Kevin que tá com as raposas e era dos corvos, a gente a gente também tem um personagem que o Neil tem bastante medo de que reconheça ele, porque vai saber de tudo do passado dele que é o Rico. O rico conhece o passado do Neil, então o Neil tá super disfarçado. Ele usa lente de contato, tem o cabelo de outra cor do que tinha no passado. Enfim, o que, que a gente tem de legal nessa história? O principal é essa coisa do campeonato, porque a gente começa a gostar bastante dos personagens, a gente torce para que eles vençam esse campeonato, para que eles vençam os jogos, e os jogos acabam, aos poucos, sendo tão bem narrados que você fica esperando que eles aconteçam que eles tenham uma vitória atrás da outra, mas nem sempre assim, eles têm várias derrotas também, e como esse time é um time problemático, eles acabam brigando bastante, se eles estão jogando, às vezes, eles brigam não com outro time, mas eles brigam entre si mesmos, os, as próprias raposas, os, o próprio time brigando com si mesmos. E eu falei da questão de que essa trilogia é conhecida por ser uma trilogia de romance aquiliano com esporte, e que não é bem assim, porque aqui no primeiro livro a gente não tem absolutamente nada do romance aquiliano, a gente nem sabe com quem que vai ser. Mas a partir do segundo livro a gente já começa a ter ideias do que pode acontecer. Então a gente vai tendo algumas megalinhas um pouquinho do que é esse romance e no terceiro até que tem uma quantidade considerável desse envolvimento romântico aquele ano aí. E é muito legal você ficar se perguntando durante os livros com quem que vai ser esse tal romance. E como eu falei, os personagens são a coisa mais interessante aqui. A gente tem personagens muito muito problemáticos. Como eu falei, a gente tem o Andrew e o Aaron que são gêmeos e esses gêmeos eles têm bastante Problemas entre si, do passado deles, de terem sido adotados, terem sido passado por várias casas ali. Inclusive, o Angel é um personagem muito problemático. Ele tem vários problemas psicológicos, ele tem a saúde mental bem fragilizada, ele é meio sociopata, assim, sabe? Ele fica, parece ali no precipíciozinho, quase caindo na questão de ser um personagem extremamente problemático. Mas ele ainda tem coisas que conseguem segurar ele, e uma delas é o próprio Neil, porque o Neil acaba conseguindo aos poucos unir esse time e unir esses personagens. Aí, uma coisa muito legal que eu não tinha mencionado ainda, é que o X é um jogo misto, então tem meninos e meninas, e no time deles a gente tem três meninas, inclusive uma das meninas ela é super rica, assim, e dá um contraste com vários dos outros personagens que são super pobres, e a gente tem durante toda a trilogia essa questão do Neil estar com medo por estar fugindo, e ele não quer se aproximar de nenhum desses personagens, ele não quer se aproximar de ninguém do time, porque ele não quer que saibam quem ele é, que acabem descobrindo mas aos poucos ele vai se surpreendendo porque ele vai conhecendo melhor esse bando de gente desajustada, esse bando de gente doida. Ele vai conhecendo mais o Kevin, que é essa pessoa do passado que ele conhecia, e vê o quanto o Kevin é apaixonado pelo Ex e o Kevin ajuda ele, vai treinar ele. Mas o Kevin é meio osso duro, assim, sabe? Então ele é um personagem que é difícil, mas que quer o melhor pro time, quer que o time vença. E o Andrew é super problemático, ele não liga pra nada, sabe? Ele é o goleiro e ele é um goleiro muito bom, muito, muito bom, mas ele não se esforça, ele não tá nem aí pro Ex pro sabe? Aí tem toda uma questão de por causa da saúde mental. Dele, ele toma remédios e aí na hora do jogo ele tem um acordo com o treinador para não tomar, para ficar melhor na quadra em parte do jogo e jogar melhor, ou melhor, defender melhor, já que ele é o goleiro. E uma coisa bem legal ali é que a função do Neil no time é ser atacante, então ele faz gols e tal, ele e o Kevin. E aí das meninas a gente tem personagens bem interessantes. Uma delas é a Reni, que ela tem uma amizade muito grande com o Angel, só que ela é uma menina super doce, ela parece ser super pura e super religiosa e a gente fica sem entender por que, que eles têm uma amizade tão grande assim, já que os dois são completamente diferentes. O time também mora no alojamento da faculdade, que é a tal da Torre das Raposas, que eles chamam e eles são divididos em quartos ali. No quarto do Neil tem o Matt que é um dos personagens mais legais ele tá sempre disposto a ajudar todo mundo mas ele é super brigão, assim, sabe? Ele chega lá, tipo, qual é? O que que tá acontecendo? Você tá incomodando aí meu amigo e quer cair na porrada, sabe? Ele é muito assim. A gente tem um outro que é muito brigão, que é o Seth e, gente, às vezes ele é insuportável. E a gente tem o Nick, pelo menos no primeiro livro, o Nick é o único personagem gay, que a gente sabe. E além de todas essas brigas, o time o time é meio que dividiram também. A gente tem como se fosse o grupo do Andrew, que tem o Andrew e o irmão dele, gêmeo, o Aaron, aí tem o Nick também, e o Kevin, que é esse que o Neil conhece, que tá sempre sendo protegido pelo Andrew. E aí a gente tem o outro grupo, que daí tem os dois que dividem o quarto com o Neil, né, que são o Matt e o Seth, e as meninas também, que a gente tem a Rini e a Alison e a Dan, que é a capitã do time. Então, além de ser um time misto, o X uma capitã mulher. Eu acho bem legal que aqui atrás do livro tem a posição de cada um dos personagens, o que que eles fazem na quadra. E gente, essa história é muito legal porque os personagens são muito doidos. É isso que eu posso dizer para vocês que é o mais legal de tudo de ler essa trilogia. Só que assim, a gente tem toda essa introdução dos personagens e dessa coisa da máfia ali e do que que o Neil tá fugindo. Por que, que ele tá sozinho na vida? Então, basicamente o livro é todo assim a gente vai ter o primeiro jogo aqui só quase lá no final do livro, em 70, 80% do livro. Só que a partir do segundo a gente vai ter muito mais jogos, inclusive o nome aqui do livro é O Rei Corvo. E a gente tem finalmente uma partida contra os corvos, que são os grandes rivais ali das raposas, cujo time tem o Rico, que é esse bandidinho aí da família que criou o esporte, que tá metido com a máfia, com a Yakuza. E a gente tem cenas aqui, gente, que deixam a gente muito, muito nervoso, muito ansioso, muito angustiado para saber o que vai acontecer. Cenas de perigo entre os personagens em locais que eles estão, por exemplo, uma convenção do esporte que é pública. Mais que eles trocam umas farpas ali bem perigosas e bem violentas, trocam ameaças, e a gente fica com muito medo de acontecer alguma coisa com os personagens, porque a gente começa a se apegar a eles e a entender por que, que eles têm certas atitudes, por que, que a personalidade deles é assim, por que, que a saúde mental de alguns ali é totalmente fragmentada. E é nesse segundo livro que a gente descobre com quem que vai ser esse romance aquele ano. E você fica o tempo inteiro pensando, não. Não vai ser, não vai ser com essa pessoa. Mas aí, quando a gente descobre, a gente fica assim: Meu Deus, eu não acredito, eu não acredito. É aquele meme do <laughs> negócio do Gameplay no modo, sabe? Do, do traficante, umas, umas coisas assim, é muito engraçado. Então você fica o tempo inteiro assim: Nossa, eu tô torcendo aqui pros meus psicopatinhas, para esse time totalmente desajustado. E assim, o primeiro livro, Toca das Raposas, tem menos de 300 páginas. Esse aqui tem 360 e poucas. E o terceiro tem 400 e poucas, assim. Então é uma trilogia relativamente pequena. Então assim, nesse segundo livro ele cresce um pouquinho na quantidade de páginas e o que a gente mais tem aqui é entendimento sobre essas questões da Yakuza, do X e o que que tem por trás disso daí, todas as maquinações dos bilionários os investimentos que eles fazem nesse jogo os investimentos que eles fazem nos jogadores que também é uma coisa assim que é muito inspirada na vida real, jogadores que ganham ali muito por ano, né, ganham milhões e milhões, e por que que eles fazem essas apostas nessas pessoas, e eles acabam sendo meio que comprados por alguém, sabe, tem toda essa questão meio bizarra do esporte, e aqui a gente vai entendendo tudo sobre esse passado do Neil, sobre essa questão da fuga dele sobre os medos dele, e também Passado de outros personagens, então a gente tem um livro onde traz bastante desenvolvimento dos personagens, bastante desenvolvimento também, digamos assim, dos vilões, né? Que são os Corvos, que é uma dessas equipes rivais. Claro que todos são rivais, já que é campeonato, enfim, e cada equipe jogando uma contra a outra, mas os Corvos são os grandes vilões, né? E você fica com um ódio tremendo do Rico, gente, que personagem odioso, assim, o tempo inteiro na história eu queria ver alguém quebrando a cara dele, sério, que personagem nojento. Então, como eu falei, o que mais a gente tem aqui nesse segundo livro é desenvolvimento de personagens e o livro termina com um cliffhanger que você fica com muito ódio. E aí no terceiro e último livro, Os Homens do Rei, que aqui os homens do rei se refere a essas pessoas meio que compradas por esses bilionários aí que estão metidos com a máfia e por trás das maquinações do jogo, e a gente tem as consequências do cliffhanger do livro anterior. E esse livro aqui é muito tenso, você fica tenso o tempo inteiro pensando no que pode acontecer, com medo o Neil tá em quadra ou o Neil tá no vestiário, a gente tá sempre com medo do que tá acontecendo ali do que pode acontecer com ele, parece que ele vai virar uma esquina e vai dar alguma merda muito grande, sabe? Então é um livro que você sente pura tensão o tempo inteiro, mas a gente vai tendo aqui, ó, os refrescos, coisinhas que a gente esperava que acontecessem, acontecem. E a gente tem muito mais da relação mais íntima, digamos assim, dos personagens que são o casal Aquiliano. Digamos que não é exatamente tanto um romance, a gente tem a, a paixão ali dos personagens um pelo outro, só que tem também muito uma coisa física, digamos assim. E é bem como eu tinha falado, sabe, durante Toda essa trilogia, o que você mais gosta são os personagens. O que os personagens fazem, como eles agem, você tenta entender e desvendar a mente deles porque você se importa com eles. Você quer que eles se sintam melhor? Você quer que eles vençam os jogos aqui porque você odeia os corvos e odeia o rico. E toda essa trilogia tem essa escrita da autora que ela tem um ponto positivo e um ponto negativo eu diria que o ponto positivo é a fluidez da escrita dela é uma escrita muito rápida, você lê muito rápido, ela tem descrições na medida certa, tanto dos ambientes quanto dos personagens e das conversas e os pensamentos deles, realmente é uma escrita que não faz você cansar fácil enquanto você tá lendo, você consegue ler horas e horas sem se cansar, mas eu acho que durante a trilogia inteira a gente tem alguns probleminhas com a escrita da autora, porque às vezes ela joga umas coisas sem explicar direito, principalmente questão de personagens falarem alguma coisa às vezes eles falam alguma coisa que você fica tá, não entendi, mas a autora não explica e se você não entendeu, ela não vai explicar de novo, isso realmente foi um ponto negativo para mim, mas essas coisas que você não entende, elas não interferem sabe, não interferem na história no entendimento da história no geral, é mais ah, por que, que esse personagem pensa assim por que, que esse personagem falou isso, o que que ele quis dizer com isso aqui, mas não é nada assim de muito importante, então eu acho que a autora peca um pouquinho nessas explicações, mas tem algumas coisas que ela joga durante a trilogia que e lá no final, né, no último livro, ela vai contar um pouco sobre essas coisas jogadas, sobre essas coisas que os personagens falaram que você não tinha entendido. E aí você entende porque ela explica bem explicadinho e depois passa o personagem pensando: "Ah, tá, então isso foi por causa disso, tal, tal, tal". Aí você entende. Algumas, outras não, outras realmente ficam com Deus. E assim, como eu falei, o principal ponto dessa trilogia é o jogo, essa coisa de eles amarem o jogo e você torcer por eles, mas também os personagens, porque eles têm um desenvolvimento muito legal durante a trilogia, mas ao mesmo tempo que você ama e se importa com os personagens, às vezes você você só quer socar eles. Mesmo os principais ali, os que você gosta, tem momentos que eles são irritantes, que eles são chatos, que eles são maus. Só que isso torna eles mais reais, sabe? Tem muitos livros que a gente lê que simplesmente os personagens são muito bonzinhos ou maus. Eles são preto no branco, sabe? Eles não têm zonas cinzentas. E não são tão reais como as pessoas da nossa vida. Às vezes a gente, poxa, eu sou uma pessoa boa, eu faço tudo correto, mas sei lá, tem um dia que eu sou muito grosso, muito estúpido com uma pessoa, brigo, depois me arrependo, sabe? Então os personagens têm muito disso, dessas atitudes, às vezes impensadas, essas atitudes que a gente tem mesmo no dia a dia como pessoa. Só que às vezes a autora pesa um pouco a mão porque os personagens têm umas atitudes um pouco complicadas que você pensa assim, ó, nossa, aqui ele quase passou de todos os limites possíveis. Aí você fica se questionando se você realmente gosta daquele personagem. Depois você entende um pouco ele, mas ao mesmo tempo você fica, não, isso aqui realmente não dá para passar pano. Aqui dá pra gente entender que esse personagem fez isso porque ele é problemático e tudo mais, porque ele está tá errado, você consegue ter essa noção, esse entendimento do que o personagem fez algo errado. Então, isso é legal da autora, mas às vezes realmente ela pesa bastante a mão. E esse é um livro que tem bastante gatilhos, tá? Eu já vou avisando para vocês: tem gatilhos de suicídio, tem gatilhos de estupro, tem realmente algumas cenas muito pesadas, por isso que ele é descrito como para maiores de 18 anos. Então, assim, é uma trilogia muito doida, é uma trilogia onde os personagens são completamente surtados e você se apega demais a esses maluquinhos, a esses psicopatas, e você quer torcer por eles, quer torcer por esse jogo, você gosta do jogo. E é muito louco, porque até eu que nunca liguei nada para esporte, gostei muito do jogo, gostei muito disso aqui. Fiquei assim, meu Deus, eu quero chamar meus amigos pra gente jogar esse jogo, porque parece ser muito legal. Essa parte, tipo, lacrosse, eles usam um taco ali, que tem uma redinha e jogam a bola para fazer o gol. E aí, em volta do campo do X, tem umas paredes de acrílico, onde eles podem usar o taco para jogar a bola nessa parede de acrílico e ela quicar, e outro jogador da equipe pegar, sabe? Então tem toda essa coisas de que eles conseguem usar o campo a favor deles e a gente tem nos treinamentos ali vários passes e várias digamos assim manobras que eles aprendem a fazer que eles usam depois no jogo e é muito massa de ver E eles realmente treinam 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 se esforçam são uns doidos são uns malucos mas eles querem ganhar o jogo sabe e por isso que realmente é a trilogia tudo pelo jogo o primeiro livro eu dei quatro estrelas e meia porque tem essa questão da confusão que a autora não explica muito bem algumas coisas e tem coisa aqui que a autora podia melhorar um pouquinho partezinhas que são um pouquinho mais extensas, do que deveriam, poderia ter mexido em algumas coisas e algumas frases, ter cortado alguns trechos, mesmo sendo um livro curto. Aí o segundo livro eu também dei quatro estrelas e meia, pelo mesmo motivo do primeiro, tem algumas coisinhas assim, mais básicas, só que me fizeram não dar cinco estrelas. Mas o último livro, gente, é tiro, porrada e bomba, e não tinha como eu não dar cinco estrelas para esse livro. Em alguns momentos eu fiquei com tanto ódio de alguns acontecimentos que eu queria ter diminuído a minha nota, mas depois chegou no final, com tudo que aconteceu, tudo que os personagens passaram, todos os resultados de tudo assim, você fica, meu Deus, que livro que trilogia, então esse eu dei cinco estrelas. Bom, falei bastante então da trilogia Tudo pelo Jogo. Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo e que eu tenha conseguido passar para vocês todas as minhas emoções e sentimentos ao ler essa trilogia, e também torço para que eu tenha deixado vocês interessados e curiosos para ler essa trilogia. Lembrando que os links para comprar ela eu vou deixar ali embaixo na descrição do vídeo, e logo a editora Galera Record vai lançar um box dessa trilogia. E o box é muito bonito porque ele tem ali o vestiário, sabe, estampado no box, com a porta dos armários deles com os equipamentos e tal tá muito bonito esse box eu vou dar um jeito de comprar porque é uma trilogia que eu amei eu realmente indico muito claro para maiores de 18 anos e se você já leu essa trilogia me conte ali embaixo nos comentários se você só leu de repente o primeiro livro e quer ler os outros me conta ali também eu realmente recomendo essa trilogia eu acho que é uma trilogia que vale muito a pena mais com essas ressalvas que eu falei tanto da escrita quanto com a autora chegar em alguns momentos ali no limite do problemático então se você não levar muito a sério essa questão dos Personagens serem um pouco tóxicos e um pouco problemáticos, você consegue realmente se apaixonar por eles, pela história e por esse jogo. E assim, gente, quero juntar meus amigos para jogar X. E a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!